Sou Bruno Rejan, sou contrabaixista, compositor, arranjador. Eu acho que o Canto da Primavera é uma junção das potências daquilo que a gente tem dentro do estado, né, dentro das cidades, né, do estado de Goiás, artistas, né, com muito potencial para mostrar os seus trabalhos, sejam eles autorais, sejam eles sobre releituras de grandes compositores. Eu acho que isso é muito importante para a comunidade local, né, para a cena local, para que o público se conecte mais, né, com os artistas, para que os artistas também se conectem mais com esse público. Oi, eu sou Débora de Sá, sou cantora e compositora e vou apresentar o Maria Grampinho, que é um trabalho autoral. E é isso. Então, pra gente agora é um momento muito assim, único, né? Depois de uma retomada aí de 2 anos todo mundo parado, né? Por conta da pandemia. Então, assim, tá todo mundo com o coração, assim, fervendo, louco pra estar no palco, né? E é essa energia que a gente vai levar. Então, é muita emoção, é muito bom participar do Canto, né? Que é um festival, assim, grandioso que tem no nosso estado, que fomenta muito a nossa cultura, né? Que fomenta os artistas, né? Que fomenta a região toda, né? Movimentando todo o comércio, todo o mercado, não apenas de música, de cultura, mas também da região de hospedagem, de alimentação e tudo mais, né? Então, é sempre maravilhoso participar.